Meu nome é Eric Sama, eu sou o editor da Draco. Hoje eu tô aqui para mostrar o Imaginários em Quadrinhos que acabou de chegar da gráfica e ainda tá em pré-venda. A pré-venda vai até agora, o dia 2 de março, que é o sábado, que é quando também será o nosso lançamento, que vai acontecer na Livraria Cultura, da Avenida Paulista, no Conjunto Nacional, na loja geek.etc.br. O lançamento vai começar a partir das 16 horas. E vai ter a presença do organizador, Rafael Fernandes, e de alguns autores do livro. Bom, vamos mostrar o livro para vocês. Tá aqui. Imaginários em Quadrinhos, volume 1. O livro tem 128 páginas. Ele tem um acabamento bacana, porque tem um papel bem grosso, que valoriza bem as ilustrações, né? São 128 páginas. Tem a presença de diversos quadrinistas nacionais. E a ideia é que essa coleção, assim como a coleção Imaginários de Literatura, seja um novo espaço para divulgação e publicação de autores nacionais. Então, tá aí, Imaginários em Quadrinhos. Quem quiser pode aproveitar a pré-venda em nosso site, vai até o final de semana. Mas a gente gostaria muito mesmo de ver todos vocês no lançamento, que vai ser no sábado, agora. Bom, então, obrigado por assistirem. Até a próxima.